As Pererecas Sapecas apresentam Juquinha e a historinha do Esconde-Esconde. Oi, gente! Vou contar pra vocês uma historinha muito bonitinha. É a historinha dos dois pãozinhos de queijo. Os dois pãozinhos de queijo, eles eram amiguinhos, eles sempre brincavam juntos. Então, um dia, eles resolveram brincar de esconde-esconde. Aí um pãozinho de queijo falou assim: fica aí que eu vou me esconder, conta até 10. Aí o pãozinho contou: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lá vou eu. O pãozinho de queijo saiu procurando o amiguinho. Procurou no quarto, procurou no banheiro, procurou na cozinha. Quando chegou na cozinha, o pãozinho de queijo abriu o forninho. Na hora que ele abriu o forninho, o outro pãozinho estava lá dentro escondido e falou para ele assim: "Assou!" Inscreva-se aqui no Tube Kids. Assou!